que essa boneca às vezes fica difícil. Então, bom, galera, vai ser um canal mais um vlog de hoje aqui na escola. A continuação tá com o Pedro Luiz. É aquele ali com a blusa verde. Toma as contas. Mas me vão. Espera. Mas então, galera, se vocês estão gostando desse vídeo, espero que vocês deixem um like aí pra continuar mais vídeos de esconde-esconde em casa, na escola. Entenderam? Então, né? Bora lá, eles foram poder. Escondendo o celular aqui, não vai dar pra ver o que vai acontecer, senão elas vão ver. O meu videogame é um videogame que tem aqueles olhos que tem... Chupes. É pra vocês verem, eu não chego no meu videogame. Eu tô com chupes. Putz, eu vi. A gente tá brincando com os corpos. Comigo! Não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. O nosso joelho! Já bati no meu! Eita! Olha aí, Matheus e Edward! Só falta o Guilherme! Você não me viu? Olha esse Guilherme! Eu vi sim, eu vi seu pé! Foi, joelho! Olha aquela portinha aberta pra chorar. Eu vou lá no meu irmão, pra vocês verem. Vai lá. Eu não sei onde ele tá. Ele tá brincando hoje. Onde é que tá o João? Onde o João tá? Onde o João tá? Tá bom. Onde tá a gente? O vídeo vai ficando por aqui hoje. Se vocês têm gostado, se inscreva no canal, deixa um like aí no vídeo e tchau!